Eu me fazia várias perguntas. Scott, você é um ex-presidiário. Como você é um vingador? Isso não faz sentido. Mas aonde eu vou, as pessoas me dizem a mesma coisa. Obrigado, Homem-Aranha! As pessoas precisam de ajuda, pai. Por isso que nós construímos. É tipo um satélite, só que pro reino quântico. Espera, espera um minuto. Está mandando sinal lá pro reino quântico? Desliga isso. Agora! A gente tá. É um universo secreto abaixo do nosso. Do que você tem tanto medo? Tem uma coisa que eu nunca te contei. Esse lugar não é o que você pensa. Posso te levar para casa e te dar mais tempo se você me ajudar. Então, como é que vai ser? Homem-Formiga.